A paz do Senhor, meus irmãos, minhas irmãs. Meus irmãos, acabamos de sair do templo agora. Nós estávamos em oração da zero hora. E agora já estamos aqui no monte para apresentar os pedidos de oração. Irmãos e irmãs que passaram pelo templo e deixaram os seus pedidos de oração ali no templo da Reage, da Resgatando Almas. Está aqui, ó, 3 anos de pedido de oração sendo arrecadado. 3 anos de oração. Né? Tem pedido aqui com 3 anos. Os mais recentes não, mas os primeiros tem 3 anos de oração. Aqui, meus irmãos, tem pedido pela família, pedido de, para saúde, restauração de casamento e daí por diante. Então, você que acreditou que nós estaria orando e apresentando a Deus, hoje chegou o momento de nós apresentar, né, ao Senhor de Israel. Nós vamos entregar, nós vamos colocar fogo nele, queimar. Isso aqui vai subir diante do Senhor. Nós vamos apresentar ao Deus eterno, ao Deus vivo, ao Deus poderoso, que tem todo o poder, né, para entrar com providência na vida daqueles que têm fé. Eu tenho fé, então por isso estamos aqui. Está eu aqui e a missionária Gisele, minha esposa, que está aqui comigo, nós dois. E nós vamos fazer essa entrega agora, né, dos pedidos de oração. Olha a quantidade. Olha a quantidade, meu irmão. Tá vendo? Quantidade de pedido. Vamos apresentar ao Senhor de Israel. São muitos. É, olha só. É muito pedido, né? Olha só, pedido de todo tipo tá aqui, ó. Muito pedido de oração. E nós vamos apresentar ao nosso Deus agora. Vou colocar fogo para queimar e vou estar orando para que Deus venha estar recebendo o reino do céu. Amém, igreja? Glória a Deus, aleluia. Soberano Deus, Pai amado, Pai da glória. Deus eterno, vai recebendo, Senhor, esses pedidos de oração, Senhor, que está sendo apresentado a Ti, Pai. Alma, Senhor, que creram. Alma, Senhor, que confiaram, Senhor, que o Senhor vai dar uma resposta a eles. Eu creio, Senhor, no milagre. Eu creio que muitos já receberam, Senhor. Eu creio que muitos já receberam o milagre, a cura, a libertação, através dessa oração que foi apresentada no templo. Mas outros ainda não receberam, estão esperando. Então vai subindo, Senhor, diante do Senhor. Vai subindo esses pedidos de oração ao céu. Pai querido, vai subindo, meu Pai. Vai recebendo como um cheiro suave no céu supremo, Pai. Almas que acreditaram e confiaram, Senhor, no Teu poder. Confiaram que o Senhor é o Deus de Abraão, de Jacó, Elias, Isaac. Ó, Senhor de Israel. Vai recebendo, Pai, esse pedido. Um pedido, Pai, que foi feito com fé. Um pedido que foi feito, Senhor, com fé no Senhor, que tem todo o poder no céu e na terra. Oh, Jesus, Deus vivo, Deus poderoso, receba, Senhor, no Teu trono. Vai recebendo, Pai, cada pedido de oração, cada pedido, Pai, cada pedido que fizeram ao Senhor de Israel. Vai recebendo, Pai, nessa madrugada, Senhor. Uma madrugada, Senhor, aonde venhamos apresentar o Senhor. Apresentar o Deus vivo, o Deus poderoso. Soberano, receba, Pai, no Teu trono. Receba, Senhor Jesus, cada pedido, ó Pai, que nós aqui trouxemos, Senhor, para apresentar o Senhor. Deus, receba no Teu trono, ó Pai. Oh, Senhor, socorre cada alma, Senhor Jesus. Socorre, Pai, cada irmão, cada irmã que confiaram e acreditaram, Senhor, que o Senhor é o Deus Todo-Poderoso, o Deus Eterno, o Deus de poder, de glória. Senhor Jesus, tenha misericórdia, meu Pai. Receba, Senhor Jesus, no Teu trono, ó Pai, esses pedidos de oração que fizeram. Fizeram, Senhor, com tanta fé, acreditando, Pai, que o Senhor vai socorrer cada um deles, meu Pai. Eu não tenho dúvida, Senhor, que nesse momento o Senhor já está visitando casas, visitando lares, família, meu Pai, que acreditaram, Senhor, que nós ia estar apresentando ao Senhor esses pedidos de oração, ó Pai. Tenha, Pai, misericórdia, Pai, de cada irmão, de cada irmã.
Senhor Jesus, aqui nós apresentamos, entregamos, Senhor, nas tuas mãos, ó Pai. Receba cada pedido, Senhor, que está sendo agora oferecido e entregado nas tuas mãos, Senhor Jesus. Ó Deus vivo, Deus poderoso, Deus de Abraão, de Jacó, Elias e Isaac. Senhor, nós entregamos esses pedidos hoje, Pai, nas tuas mãos, Senhor. Eu creio, Senhor, nós cremos. Cremos que agora, Pai, essas orações chegou, Papai, no teu trono. Receba, Papai, nessa madrugada. Receba cada pedido, Senhor, de cada família que fez, Senhor, aqui. Eu entrego. Eu entrego no nome santo e poderoso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Amém, igreja. A nossa parte fizemos. Oramos todo esse tempo a favor desses pedidos de oração. E hoje viemos trazer na madrugada e oferecemos ao nosso Deus. Quase 4 anos, né, Flávio, apresentando na igreja esses pedidos, né? Quase 4 anos de oração, apresentando esses pedidos. E agora chegou o momento de nós entregar na mão do Senhor, né? Depois vocês não esqueçam de enviar o testemunho. O testemunho que você recebeu através da oração, através do clamor, que subiu até o trono de Deus. Manda teu testemunho para nós. Você que colocou o pedido na caixinha da oração da igreja. Isso, aqui, né? Isso, glória a Deus, né? Então você que depositou a tua fé, acreditando e recebeu o milagre, recebeu a cura, a libertação, a transformação. Não sei qual foi o milagre que Deus operou na tua vida, mas manda para nós, tá bom? Que Deus abençoe. Fica com Deus, igreja.